Fala pessoal, estamos aqui com um Cruze 2013. O cliente estava aí relatando que estava com um barulho na suspensão. Fizemos o diagnóstico aqui, ó. A bucha aí da barra estabilizadora, tá vendo? Junto com as belhetas também. Aí já tiramos aqui as belhetas. Vamos estar fazendo a troca aí da bucha e da barra, da bucha da barra estabilizadora. Aí ó, balancei. Tá vendo? Isso aqui estava causando um grande barulho aí no carro e o cliente chegou a achar que era até suspensão. Se você precisa aí de um serviço de qualidade, é só você vir por Teodoro Centro Automotivo. Estamos aqui na saída de Sardoá para Governador Valadares, beleza? Falou!